kisses are good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, this morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Começando mais um vlog neste canalzinho. Hoje, com chuva, aula de alemão, é segunda-feira. Eu vou resolver algumas coisas, eu pensei, preciso ir atualizando as pessoas sobre como é que tá a minha vida por aqui. Acabei a minha aula de alemão agora, eu vou dar uma esquentada no almoço que eu tenho pronto. Preciso ir até uma das lojas do transporte público aqui de Berlim pra tentar fazer o meu passe mensal de estudante, porque no momento eu tô pagando 86 euros. Para um passe mensal, onde eu posso usar tram, ônibus, metrô, etc., nas zonas A e B da cidade, que basicamente preenche muita parte, eu não saio muito da A, na maioria das vezes, mas com esse passe mensal de estudante, que eu tô tentando fazer, eu vou pagar só 45, é a metade. Opa! Esse é o meu alarme falando que preciso comer e me arrumar. Bora. Olha que belezinha. Não tá bonito, mas tá gostoso. Coloquei queijo vegano pra derreter. E aí aqui uma pasta com molho de tomate. Coloquei pepino também. E eu fiz ontem, mas eu fiz a mais, né? Porque aí a Michelle de ontem cozinhou pra Michelle de hoje. Eu amo. Almocei e fui numa estação de metrô com a Nália, minha amiga maravilhosa que fala alemão, pra gente fazer o meu cartão de transporte de estudante. Por isso que no outro vlog que eu falei pra vocês, eu tive que criar uma conta no banco alemão e tal, tal, tal. Porque pra fazer o meu passe de transporte público, eu tive que levar essa conta do banco alemão, desse banco tradicional, que tem a bandeira Girocard, que é tipo a bandeira do cartão aqui da Alemanha, assim como existe Visa e Master, que é tipo internacional. A Alemanha tem sua própria bandeira, e aí tem umas burocracias que só, tipo, você só pode pagar com aquela bandeira. E aí eu criei a conta, levei meu passaporte, levei meu Ameldon, a matriculation letter da faculdade, e foi basicamente isso. E aí a gente se atrasou e chegou 20 minutos atrasada na sala, mas tudo certo. Espero que o professor me dê presença na chamada. Oi, gente! The perfection is here. Agora a gente tá no break. E eu e a Dani somos irmãs de cachecol. Mamãe nos vestiu hoje. Amiga, todo mundo gosta. Manda beijo pros seus fãs, todo mundo te ama. Beijo, eu também amo vocês. Prometo ajudar sempre que for possível o canal dessa maravilhosa aqui. Maravilhosa. Sigam, curtam. Curtam, entendeu? Se inscrevam. Deixa o like no canal, se inscrevam, compartilhem com outras pessoas, porque tem muito conteúdo foda aqui nesse canal maravilhoso. Eu juro que eu não paguei nada pra ela falar isso. Todas as dicas pra todos os intercâmbios possíveis e imagináveis, entendeu? Então é isso. E se vocês quiserem que eu faça algum make-off com a minha, podem pedir. Não, a gente tem que fazer vídeos, a gente tem que pensar em vídeos. Deixa ideias de vídeos nos comentários, isso, que a gente pode gravar juntos. Eu, Dani, eu,
a Anália, eu, Martina. Tarde e olha o frio. Tá muito frio. Tá muito frio. Yeah, I agree. Whatever. I think you say that it's freezing. Yeah. Okay, girl. She knows Portuguese. I'm in the same set. Jesus, it looks like it's like 11 at night, 11 no? at night. Yeah, e tá começando a escurecer às 3:30. Só que agora a gente vai andar 13 minutos pra ir no mercado de Natal LGBT, que tem aqui pertinho da escola. Então eu vou mostrar pra vocês. Everything. You are? Yeah. Yay, what am I saying? No. That we are going to the LGBT Christmas market. Yeah, yeah, that's right. And we are excited about that. Let's figure this out. Tomamos um Glühwein, que é o vinho quente deles aqui. E agora a gente comprou um vinho porque vamos ter um jantar italiano com uma amiga da Itália. Aí a gente parou num Spati, que é uma dessas lojinhas que tem de tudo e fica aberto, tipo, a noite toda. Você vai encontrar um Spati, na verdade, que se fala Spati, em vários lugares de Berlim, pela Alemanha, eu acredito. E tem sempre bebida, vinho, cerveja, uns snacks, umas coisas assim. É mais baratinho, então a galera costuma comprar, tipo, cerveja nesses lugares. É uma cerveja de 500ml, pagar 1,50, 2 euros. Fica muito mais barato do que comprar, sei lá, um chopp, sabe? Que fica entre 3, 4, 5 euros. Então é bem comum a galera parar nesses espetes no caminho pra casa ou no caminho pro rolê pra comprar alguma coisa. A gente comprou um vinho, porque vamos ter pasta com a nossa amiga Vitória, que mora lá na minha residência. Mas daí a Dani e a Martina estão indo comigo. A Mega Sena da Alemanha é diferente. 43 mil euros. Quer dizer, milhões de euros. Mano, 43 milhões de euros. O que que tu fazia, amiga? Tudo. E mais um tu ia pouco. Me dar um milhãozinho, pelo menos? E aí? Ai, obrigada. Pra gente todo mundo ser euronária. Euronárias. É. Ai, meu sonho. Queria. Onde estamos? So, hoje nós estamos em The Fit. É pra fazer um jantar feito por duas italianas. A gente tá muito chique, amiga. Tá quando que a gente chique, achou? Tomando vinho. Tomando italiano, inclusive. É, um vinho de 2019. Olha Gaga, só, que belezinha. Que a gente pagou a bagatela de 6 euros. 6 euricos. Maravilhoso. Sente o perfume. Sente o perfume. E é isso. E aqui estamos. E a gente só tá curtindo porque elas estão cozinhando. Martina. She is cooking for us. And also Victoria. This is another friend from Italy, Victoria. Another perfect girl that I met here. So she bought macarrão. Sauce. What are you doing? It's like onion. We will I'll cut the onion and we will put in olive oil. Yeah, of course. Garlic. And do it sofrito. Are you gonna use garlic? No, I don't think we will use that. Okay. We will put sofrito in there, and after when that will be ready, we will add this one. Okay. With a little bit of salt and really little bit of sugar. Do you have sugar?
I need also a little bit of sugar. Okay. Little. Awesome. And that's it. A Vitória comprou até queijo vegano, meu. Queijo pra gente colocar na massa. Oh, meu Deus, que delícia! Meia-noite e meia, lavei meu cabelo, preciso secar, mas tô fazendo um chá de hortelã, que eu gosto muito. Nossa, a pasta que as meninas fizeram tava deliciosa. E a Vitória, minha amiga da Itália, que mora aqui, ela também comprou queijo vegano, meu, ficou uma delícia. E depois chegou minha amiga da Grécia, então foi muito gostoso, foi uma noite muito legal, tomamos vinho, conversando bastante, e eu amo como as coisas vão acontecendo, sabe? Tipo, não era um plano ir pro mercado de Natal, a gente acabou indo, depois veio pra cá, e foi convidando uma outra, e acabou sendo um dia muito gostoso. Eu gosto muito dessa flexibilidade, dessa liberdade que eu tenho por aqui, de falar com pessoas diferentes, conhecer pessoas novas, é uma das coisas mais incríveis que eu acho que qualquer experiência no exterior pode dar pra gente, então eu tô muito feliz. E agora eu vou tomar o meu chá e vou dormir, e é assim que termina o meu dia de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você quer que eu traga mais vlogs por aqui, deixa bastante like, porque assim eu sei que vocês gostam desse tipo de conteúdo. Deixa um comentário bem bonito aqui embaixo pra mim. Se inscreva no canal. Beijo, até a próxima.